Amados irmãos, graça e paz, eu sou o pastor Marcos Queiroz, pastor da Primeira Igreja Batista em Vila Sílvia. Estamos aqui nesta manhã de domingo para compartilhar a palavra. Em função do fenômeno do coronavírus, nós estamos impedidos de realizar as nossas celebrações públicas. Então, nesta manhã, nós queremos compartilhar uma porção da palavra de Deus para os irmãos, para os amigos, para todos aqueles que terão acesso a esta palavra. Antes de mais nada, nós vamos orar ao nosso Deus, vamos clamar a Deus, o nosso país, as pessoas pelo mundo afora, nas mãos do Senhor, rogando a Deus a providência, o cuidado, tendo também, irmãos, a consciência de que Deus está no controle e que a palavra dele não passará. Os céus e a terra passarão, mas as minhas palavras não passarão, está registrado a palavra de Deus no Evangelho de Lucas. Oremos ao Senhor nosso Deus neste momento. Pai amado, Pai querido, na tua presença nós estamos. Neste momento eu quero agradecer, ó Deus, pelo ar que respiramos, pela vida que o Senhor nos deu, pela salvação que temos em Cristo Jesus. E eu quero entregar agora, Senhor, a vida dos meus irmãos, dos nossos amigos, daqueles que terão acesso a esta palavra pelo mundo afora, que o Senhor venha exercer misericórdia sobre as nossas vidas. Sabemos, ó Pai, que a Tua palavra está se cumprindo. E ao mesmo tempo que o nosso coração se entristece por vidas que são acometidas por esta pandemia, nós também somos confortados e consolados, porque sabemos que a vinda do Teu Filho, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, está próxima. Que o Senhor seja conosco, que o Senhor tenha misericórdia, que o Senhor dê direção aos nossos governantes, aos líderes mundiais, Pai, na gestão desta crise que estamos passando. Muito obrigado a Deus por essa oportunidade de estar aqui compartilhando as verdades da Tua Palavra. Que o Senhor, de alguma forma, possa falar ao coração daqueles que terão acesso a esta mensagem. Assim eu oro e eu Te agradeço por mais esta oportunidade, e o faço em nome de Jesus. Amém. Nesta manhã, queridos, nós estamos impedidos de realizar nossa celebração em nossa igreja, no nosso templo. Então nós queremos compartilhar uma porção da palavra de Deus com você, meu irmão, que terá acesso a essa mensagem, meu amigo. E a nossa palavra está baseada no Evangelho de João. Queremos falar sobre uma das mais belas doutrinas que a Palavra de Deus nos ensina, que é o discipulado, ser discípulo de Jesus. Algo que há algum tempo a gente tem compartilhado, já ouvimos mensagens, fizemos estudos e adaptações para a realidade da nossa igreja. Então, nesta manhã, quando teríamos a oportunidade de estarmos na nossa escola bíblica discipuladora, na nossa igreja em Vila Sílvia, nós estamos aqui compartilhando esta porção. Eu quero convidar você, onde você está, a abrir a sua Bíblia no Evangelho de João. E nós vamos ler um dos textos mais lindos da Palavra de Deus, que é a oração sacerdotal de Jesus, que se encontra no Evangelho de João, capítulo 17, que diz assim a palavra nessa versão que eu estou utilizando. Jesus falou assim e, levantando seus olhos ao céu, disse: Pai, é chegada a hora. Glorifica teu Filho, para que também o teu Filho te glorifique a ti. Assim como lhe deste poder sobre toda a carne, para que dê a vida eterna a todos quanto lhe deste, e a vida eterna é esta, que conheçam a ti como um único Deus verdadeiro e a Jesus Cristo, a quem enviaste. Eu glorifiquei-te na terra, tendo consumado a obra que me deste a fazer. E agora glorifica-me, ó tu, ó Pai, junto de ti mesmo, com aquela glória que tinha contigo antes que o mundo existisse. Manifestei o teu nome aos homens que do mundo me deste. Eram os teus, e tu nos deste, e guardaram a tua palavra. Agora já tenho conhecido que tudo quanto me deste provém de ti, porque lhes dei as palavras que tu me deste, e eles a receberam. E tenho verdadeiramente conhecido que saí de ti, e creram que me enviaste. Eu rogo por eles, não rogo pelo mundo, mas por aqueles que me deste, porque são teus. E todas as minhas coisas são tuas, e as tuas coisas são minhas, e nisto sou glorificado. E eu já não estou mais no mundo, mas eles estão no mundo, e eu vou para ti, Pai Santo,
Guarda em teu nome aqueles que me deste, para que sejam um assim como nós. Estando eu com eles no mundo, guardava-os em teu nome. Tenho guardado aqueles que me deste, e nenhum deles se perdeu, senão o filho da perdição, para que se cumprisse a escritura. Mas agora vou para ti e digo isto no mundo, para que tenham a minha alegria completa em si mesmo. Deles a tua palavra e o mundo os aborreceu, porque não são do mundo, assim como eu não sou do mundo. Não peço que os tires do mundo, mas que os livres do mal. Não são do mundo, como eu do mundo não sou. Santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Assim como tu me enviaste ao mundo, também eu os enviei ao mundo, e por eles me santifico a mim mesmo, para que também eles sejam santificados na verdade. Eu não rogo somente por esses, mas também por aqueles que pela sua palavra hão de crer em mim, para que todos sejam um como tu, ó Pai, o és em mim e eu em ti, que também eles sejam um em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Eu deles a glória que a mim me deste, para que sejam um, como nós somos um. Eu neles e tu em mim, para que eles sejam perfeitos em unidade e para que o mundo conheça que tu me enviaste a mim e que tens amado a eles como me tens amado a mim. Pai, aqueles que me deste, quero que onde eu estiver também eles estejam comigo, para que vejam a minha glória que me deste, porque tu as amado antes da criação do mundo. Pai justo, o mundo não te conheceu, mas eu te conheci, e estes conheceram que tu me enviaste a mim. Eu lhes fiz conhecer o teu nome e lhe o farei conhecer mais, para que o amor com que tens amado esteja neles e eu neles esteja. Eu quero compartilhar esta palavra baseada, então, nesta leitura que acabamos de fazer com você, meu querido irmão e amigo, onde você estiver neste momento. Nós queremos compartilhar esta verdade da palavra de Deus relacionada ao discipulado, conforme nós acabamos de ler. Então, baseado no Evangelho de João, nós temos claramente a palavra de Jesus valorizando os seus discípulos. É sobre isso que eu quero compartilhar com você neste momento. Quando nós observamos o ministério de Jesus, é evidente a forma como Jesus se posicionava, com autoridade, com poder, com sinais, com maravilhas, e isto, de alguma forma, impactava a vida das pessoas. Jesus era singular no exercício do seu ministério. E, conforme nós verificamos, há um zelo, um cuidado de Jesus relacionado ao discipulado, àqueles que dariam continuidade à sua missão. E então, é sobre isso que nós queremos enfatizar, esse cuidado de Jesus, esse investimento de Jesus no discipulado. Ser discípulo, fazer discípulo, viver o cristianismo nos moldes da palavra de Deus. Esse é o desafio para cada um de nós que amamos o Senhor, que conhecemos a palavra de Deus. Conforme eu disse há instantes atrás, Jesus Cristo é referência para todos nós, nos seus ensinos, na sua divindade, na sua conduta. E deixa-me fazer uma indagação. Qual a influência que Jesus está exercendo na sua vida, na minha vida? Ele nos influencia? Então, com base nisso, nós queremos compartilhar e desafiar você a ser um discípulo de Jesus. As pessoas no mundo em que nós vivemos se colocam como cristãs, como evangélicas, como seguidoras de Cristo e tementes a Deus. Mas será se de fato elas estão vivendo assim? Discípulo é aquele que segue. Discípulo é aquele que recebe instrução. Discípulo é aquele que imita os exemplos de um mestre, de um senhor. Eu quero, então, pensar com você sobre isso e desafiá-lo a cumprir a sua missão e a viver como um discípulo de Cristo. Aliás,
Permita-me, então, compartilhar alguns pontos dessa nossa reflexão. E o primeiro ponto deles está relacionado ao próprio Senhor e Salvador Jesus Cristo, conforme nós lemos aqui na sua palavra. Pois ele cumpriu a sua missão. E aí você pode perguntar assim, qual é a missão de Jesus? E eu quero dizer para você, de forma resumida, a missão de Jesus foi vir a este mundo e resgatar o homem de volta para um relacionamento com Deus. Quando, lá no Jardim do Éden, Adão e Eva pecaram, o pecado deles se estendeu a toda a humanidade. E por conta disso, houve uma ruptura do relacionamento do homem com Deus. Nesse sentido, o próprio Deus providenciou a reconciliação com a promessa de Jesus registrada em Gênesis, aliás, com a promessa da vinda de Jesus registrada em Gênesis capítulo 3, versículo 15. Da semente da mulher, ele traria aquele que resgataria a comunhão do homem com Deus e que pisaria na cabeça da serpente. Portanto, pisar na cabeça da serpente, trazer o homem de volta para Deus, é uma das missões de Jesus. Outra das missões do nosso Senhor e Salvador Jesus está registrada em Lucas, capítulo 19, versículo 10, quando a palavra diz que ele veio buscar e salvar o que se havia perdido. E quem é que está perdido? Somos nós, os seres humanos, que carecemos da graça e do amor do nosso Senhor e Salvador Jesus. Mas uma das outras missões de Jesus também está registrada aqui em João, capítulo 17, versículo 4, que nós lemos há instantes atrás. Eu glorifiquei-te na terra, tendo consumado a obra que me deste a fazer. Agora, glorifica-me tu, ó Pai. Ou seja, glorificar o Pai era uma das missões de Jesus que ele cumpriu. E por fim, uma das missões de Jesus foi formar discípulos. Veja a partir do versículo 4 até o versículo 8. Eu vou ler para o irmão. E a palavra de Deus diz assim: Eu glorifiquei-te na terra, tendo consumado a obra que me deste a fazer. E agora glorifica-me tu, ó Pai, junto de ti mesmo, com aquela glória que tinha contigo antes que o mundo existisse. Manifestei o teu nome aos homens que do mundo me deste. Eram teus e tu nos deste, e guardaram a tua palavra. Agora já tem conhecido que tudo quanto me deste provém de ti, porque lhes dei as palavras que tu me deste, e eles as receberam, e têm verdadeiramente conhecido que saí de ti, e creram que me enviaste. Ou seja, a missão de Jesus foi cumprida na sua totalidade, pisando na cabeça da serpente, salvando o homem perdido, glorificando o Pai e formando discípulos. A partir dos discípulos, do seu pequeno grupo de 12 seguidores, Jesus cumpriu a sua missão e a nossa. Nós temos cumprido. Esse é o desafio para nós nesta manhã. Cumprimos a nossa missão, nos tornarmos discípulos de Jesus. Segundo ponto da nossa reflexão é que Jesus, no cumprimento da sua missão de formar discípulos, ele valorizava esses discípulos. Jesus estava muito próximo daqueles que ele amava, daqueles que ele escolheu para dar continuidade à sua obra aqui na terra. E isso está muito claro aqui no texto, e eu quero destacar alguns versículos para você, e você pode acompanhar e anotar aí na sua Bíblia. O primeiro ponto é que nessa valorização de Jesus para com seus discípulos, ele manifestou Deus a eles. Jesus revela Deus ao ser humano, a cada um de nós. Versículo 6, manifestei o teu nome aos homens. Ou seja, Jesus manifestou o Pai aos seres humanos, aos seus discípulos, aqueles que dariam continuidade à sua obra. Segundo aspecto que Jesus fez na valorização desses seus discípulos, desses seus seguidores, está aí no versículo 8. Versículo 8, porque lhes dei as palavras que tu me deste. Ou seja, Jesus ensinou, Jesus manifestou a Deus e também compartilhou a palavra de Deus com aqueles seus discípulos. Outro ponto de valorização de Jesus para com seus discípulos, Jesus orava por eles. Versículo 9,
Eu rogo por eles, não rogo pelo mundo, mas por aqueles que me deste, porque são teus. Vejam, meus irmãos, o amor, o zelo, o cuidado que Jesus tinha com aqueles que o seguiam, com seus discípulos, com aqueles que dariam continuidade à sua obra. Também Jesus pediu a Deus que os seus discípulos tivessem alegria. Eu já não estou mais no mundo, versículo 11, mas eles estão no mundo e eu vou para ti. Pai Santo, guarda-os em teu nome, aqueles que me deste, para que sejam um com nós. Ou seja, Jesus pediu a alegria e também a proteção de Deus para os seus discípulos. Aliás, eu falei alegria, mas a alegria está descrita no versículo 13. Mas agora eu vou para ti e digo, no mundo, para que tenham a minha alegria completa em si mesmo. Olha que bênção, meus irmãos, olha que zelo. Também, nesse propósito de valorização de Jesus para os seus discípulos, para que eles dessem continuidade à obra redentora, Jesus vai interceder ao Pai por eles. Versículo 15, não peço que os tires do mundo, mas que os livre do mal. Ou seja, Jesus pediu ao Pai que os livrasse do mal. Por fim, quero destacar versículos 17 e 19. 17, santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Versículo 19, e por eles me santifico a mim mesmo, para que também eles sejam santificados. Ou seja, Jesus orou pela santidade dos seus seguidores, dos seus discípulos. Isso é importante, meus irmãos, porque nos remete à palavra de Deus em Hebreus 12, 14. Segui a paz com todos e a santificação sem a qual ninguém verá o Senhor. O discípulo de Jesus, aquele que se diz salvo, seguidor de Jesus, deve viver uma vida de santidade. E esse é um desafio para nós neste tempo. Por fim, Jesus orou a Deus pela unidade dos seus discípulos como uma forma de que eles pudessem crer em Deus o Pai. Isso está aí registrado no versículo 21 e 23, que diz assim, para que todos sejam um, como tu, ó Pai, o és em mim, eu em ti, para que eles sejam um em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. E eu deles a glória que me deste a mim, para que sejam um como nós somos um, eu neles e tu em mim, para que eles sejam perfeitos em unidade e para que o mundo conheça que tu me enviaste a mim e que tens amado a eles como me tens amado a mim. Ou seja, a oração de Jesus pela unidade dos seus discípulos. Esses aspectos que eu citei para os irmãos e amigos nesses versículos nos mostram a valorização de Jesus em relação aos seus seguidores, aos seus discípulos. E isso é muito importante, porque ele mesmo, na grande comissão, ele prometeu, Mateus capítulo 28, versículo 20, e eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Por fim, quero destacar a vocês que nós temos uma missão como discípulos de Jesus. Jesus teve uma missão e ele a cumpriu. Jesus valorizou os seus discípulos e não é diferente conosco hoje. Jesus nos ama, nos valoriza e também nos confiou uma missão. E essa missão está descrita com base nesse texto, aí no versículo 18, que diz o seguinte, assim como tu me enviaste ao mundo, também eu os enviei ao mundo. Vejam a missão confiada aos discípulos de Jesus e a nós hoje, que somos os seus discípulos. E ao mundo. Versículo 20 também, o texto vai dizer assim, não rogo somente por esses, mas também por aqueles que pela sua palavra hão de crer em mim. Ou seja, Jesus teve o cuidado, já no primeiro século, de orar e interceder por nós, discípulos. Diante desse desafio, meus queridos, tendo essa consciência de que ser discípulo é seguir, é imitar o exemplo, é dar exemplo, nós queremos também citar aqui para vocês o Evangelho de João, versículo 8. Vejam, uma das missões do discípulo de Jesus. Nisto é glorificado meu Pai, que deis muito fruto e assim sereis meus discípulos. Ou seja, a missão dos discípulos para nós hoje,
como discípulos, como seguidores de Cristo, é gerar discípulos. É estar neste mundo e transformá-lo pela ação direta do Espírito Santo, com base na palavra de Deus, alcançando novos discípulos. Então, queridos, diante desse desafio que estamos vivendo, nós temos também um desafio pessoal para com o nosso Deus, sermos discípulos e também gerarmos discípulos. Portanto, eu quero concluir essa rápida reflexão com você, desafiando você a gerar discípulos e tendo consciência de que Jesus cumpriu a missão, de que Ele nos valoriza e, por conta disso, Ele nos deu o privilégio e a bênção de gerar discípulos para a honra e glória dele. Então, seja um discípulo, vá, faça discípulo e tenha consciência de que Deus está conosco. Por fim, guarde este versículo no seu coração ainda, João 15, 16. Não me escolhestes vós a mim, mas eu vos escolhi a vós e vos nomeei para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça, a fim de que tudo quanto em meu nome pedides ao Pai, Ele vo-lo conceda. Escolhidos por Jesus para gerar frutos para a glória de Deus. Que Deus nos abençoe e que, de alguma forma, essa palavra seja um estímulo, um incentivo para você continuar sendo discípulo, gerar discípulo e glorificar a Deus com seus frutos de discípulo que você é. Que Deus nos abençoe. Vamos orar mais uma vez? Pai, muito obrigado por poder compartilhar esta breve palavra com a tua igreja e com as pessoas que a ouvirão pelo mundo afora. Que nesse tempo, ó Deus, em que estamos passando por esta pandemia, o Senhor continue exercendo a tua graça, o teu amor e a tua misericórdia. E agora, Senhor, eu rogo por aqueles que estão na linha de frente, aqueles que estão